Disputou a jogada com a final aí. Não poderia ser melhor, sem desmerecer as outras equipes. Mas está dando aí o último campeão do Centenário contra o último campeão do Guarita, que é o Estudiantes. Olha aí. Tentou tocar o Rames, que foi cortado. Olha aí o Alexandre, tem gente sozinho lá. Ele defendeu o goleiro. Se o Pedro faz a cabeça, vai jogar essa bola na área. Olha aí. Não vai mais. Corta o goleiro Marcelo. Olha aí o tentava variar de bicicleta. O Alexandre também pegou de cabeça. A bola sobrou tranquila, sai jogando badalo. Olha o Mauri. Já corta o Polaco, lateral para o Estudiantes. Olha aí o Gabriel, bateu no gol. Defendeu o goleiro Rodrigo. Olha aí o Polaco. Chegou o Alain. Olha o Ariel, fez bem o pivô. Olha o Alexandre na cara do gol. Bateu para fora. Oi. Eu tô filmando. Grita, grita de novo.